Salve, salve, nação azulina! Uma boa tarde, boa noite, bom dia aí, dependendo do horário que você estiver assistindo o vídeo. Canal Tudo Nota Nada deles, meu nome é Théo Souza e a gente já pede de antemão que você deixe o like pra gente, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo aí e sigam a gente aqui no Instagram. Lembrando que nós estamos com uma promoção para segunda-feira agora, tá? A gente vai sortear uma cesta básica. Para quem for lá no nosso Instagram, tá? Tem uma foto meramente ilustrativa lá, quase não sai, né? Tem uma foto ilustrativa lá, onde eu faço uma pergunta, né? De onde nasceu o remismo de vocês aí, torcedor do Remo? A melhor resposta vai levar uma cesta básica nossa aqui, né? Para a gente estar ajudando o próximo aí de alguma maneira. Lembrando também que amanhã, quinta-feira, às 20h30, nós vamos fazer uma live ao vivo com vocês para a gente falar de possíveis contratações, né? Tem muita gente querendo saber também quem seria o executivo, os jogadores, caso a chapa do Marco Antônio Pina fosse eleita. A gente vai revelar tudo isso para vocês e também, né, saber o que vocês esperam do Clube do Remo para 2024, tá? Lembrando que o nosso espaço também está aberto para patrocinadores. Quem quiser patrocinar o canal, expondo a sua marca, expondo o seu logo, o seu produto, fique à vontade, entre em contato comigo aqui no arroba tnd_733, que é o nosso Instagram, nossa página oficial do Instagram. E me chamem lá para a gente fechar negócios, tá, pessoal? Muita gente está me perguntando, Théo, e a vinheta do canal? Nunca mais tu colocaste? Amanhã a gente vai vir com uma vinheta nova, né? Depois do almoço, aí às 13 horas, sempre sai o nosso vídeo. Vamos vir com uma vinheta nova aí, bem legal. A gente está estudando, né? Fazendo um negócio bem legal para lançar amanhã. E também às 20h30 na nossa live ao vivo. Amanhã teremos dois vídeos, né? Às 13 horas, gravado. E às 20h30, a nossa live é muito legal, como sempre a gente costuma fazer. O Clube do Remo corre contra o tempo para que possa formar um elenco decente para a temporada de 2024 já, né, que infelizmente o mandatário anterior não antecipou as eleições, fazendo com que o Clube do Remo se atrapalhasse todinho no planejamento. O próprio treinador Ricardo Catalá, assim que chegou no Baenão, pisou em Belém, né, e pisou no aeroporto na sua primeira entrevista. Ele já falou que o Remo precisa ter pressa. Théo, tá faltando aí três jogos para acabar a Série B, três rodadas, no caso. Pessoal, dá para você fazer pré-contrato. O Remo tem que correr atrás desses jogadores, senão o Remo vai pegar o bagaço do bagaço do bagaço da laranja. Não vai restar absolutamente nada para o Leão Azul na próxima temporada. Ainda mais, né, que Catalá falou que Campeonato Paraense e Copa Verde não é prioridade para o Remo. A prioridade só é a Série C. Meu Deus do céu. Mas enfim, né? Falando em contratações e falando em dispensas, Rodriguinho se despediu do Clube do Remo, não terá o seu contrato renovado. Ainda bem, né? Era só o que faltava, o fraco Rodriguinho manter o seu contrato para a temporada 2024. Mas aí, para quem quer outra notícia, Vinícius, né? O goleiro azulino que eu considero um ídolo, mas não tem as mínimas condições mais de vestir a camisa do Remo. Deverá ter o seu contrato renovado. Vinícius tem contrato com o Remo até o final do Campeonato Paraense, ali em meados de abril. E pelo que eu já fiquei sabendo, Catalá quer que o jogador permaneça para a Série C. Deixa a opinião de vocês aí embaixo, tá? Eu sempre vou daquela premissa que o jogador, a gente tem que ver o jogador, como ele atuou nas duas últimas temporadas, principalmente na última temporada. Futebol não é amor por macho, né? Não é amor por jogador. Pela cor da pele, pela cor dos olhos. Jogador é futebol dentro de campo. Se contratar jogador 3, 4 anos atrás foi bem e querer contratar agora, futebol é momentâneo. Por isso que o Remo não consegue sair do lugar também. Falando em contratações, o Remo deve anunciar aí, né? Ou já está em tratativas, Lucas Tocantins. Tá? Lucas Tocantins, aquele que passou no Remo na Série B, né, conhecido do departamento médico do Clube do Remo. Quando estava em campo, até que jogava razoavelmente, mas vivia mais no DM azulino do que propriamente dentro das quatro linhas. Depois de lá, saiu do Clube do Remo, né? Não teve tanto sucesso assim nos outros clubes. Estava na Série C no São Bernardo, era reserva no Clube Paulista, tá? Então, gostaria da opinião de vocês também aqui nos comentários embaixo. Vocês trariam o Lucas Tocantins? Vocês renovariam com o Vinícius? Vocês trariam de volta aí outros jogadores que já passaram pelo Remo? É, Diego Ivo, contrato aí praticamente que renovado. Muriqui também, o Shoa. Deixa a opinião de vocês. Outro jogador que poderá estar pintando no Leão Azul também é o jogador lateral
Patrick Bray. Passagem muito irregular pelo Paysandu, tá? Eu particularmente não gostei da passagem do jogador, porém, o Botafogo de São Paulo está na segunda divisão e o jogador é titular absoluto do time paulista. Aí eu digo, contrataria. O Paysandu jogou há 2-3 anos, não foi tão bem assim, um acho que sim, outro acho que não. Pelo Paysandu não contrataria. Porém, o jogador na atual temporada está bem no clube paulista, disputando uma Série B como titular. Já conhece o ambiente paraense, já conhece como é o estado, né? E aí sim, eu traria esse jogador. Vai ser reserva, vai ser titular, não sei. Vai depender do jogador dentro de campo. Agora sim, pelas últimas partidas do jogador, né? Por estar numa Série B e ser titular, não ter problema, histórico de problema de contusões, né? Extracampo também, diria que sim, é uma boa, ótima contratação pro Remo. É nesse nível aí, tá? Não é nem um craque. Mas para a Série C você não precisa também ter um craque, né? Não tem craque em Série C. Mas jogadores regulares, jogadores bons de bola, a gente precisa sim até para decidir partida. Ele, como joga de lateral, não decidiria partida, mas não deixaria ali, né, a cozinha desguarnecida para o Remo estar levando gols, como levou esse ano, ano passado, com laterais fraquíssimos como o Rai, né? Meu Deus do céu. Tivemos ali Celcinho na lateral direita, né? PH. Cada bomba que trouxeram, a gente não pode ter, não pode mais errar. O Tonhão não pode errar em contratações. Tudo que não foi feito nesses últimos 5 anos é tudo que a gente pede para o Tonhão. Independente do Catalá querer ganhar paraense ou não, desprezar a Copa Verde. Chegou em Belém muito errado falando uma besteira dessa. Tá? Então, o Clube do Remo precisa sim formar um bom elenco, precisa sim ganhar o Campeonato Paraense, precisa sim ganhar a Copa Verde. O treinador vem de fora do estado, não conhece a grandeza do Clube do Remo e já desmerece os títulos que o Clube do Remo pode vir a ganhar no ano que vem, 2024. Remo é time grande. É por isso também, repito, que nós estamos nessa lerdeza aí que não tem fim. Porque os caras vêm para cá, não quero paraense, não quero Copa Verde. Pessoal, se o Remo disputar Campeonato de Totó, bilhar, ping-pong, entendeu? Tira o alvo, o Remo tem que sempre estar lutando para ser campeão. E outra, esse papo furado, é o acesso. Ninguém tem que mirar acesso, tem que mirar o título, para você, no mínimo, conseguir o acesso. Com esse pensamento aí de cabeça de camarão, foi que o clube do Remo caiu de divisão. Vamos formar um elenco para se manter na Série B. Taca atrás de taca, e o Remo foi rebaixado para a Série C. A mesma coisa esse ano. O acesso, porque não sei o quê. Não ganhou absolutamente nada, nem paraense, nem Copa Verde, nada vezes nada, entendeu? Então, pensamento muito pequeno, fico muito triste quando chega alguém em Belém do Pará e diz que o Remo não vai dar prioridade. Tem que dar prioridade em tudo. Forma um elenco competente e vai para cima de Paysandu, que está na Série B, vai para cima do Amazonas, que está na Série B. Não interessa de Vila Nova se vier disputar a Copa Verde, de Atlético Goianiense, Goiás, não interessa. O Remo tem que formar um elenco para ser campeão de tudo que disputar. Se não vai ser campeão, é uma coisa. Mas tem que lutar. Se vai ser campeão, é outra coisa. Agora tem que lutar para sempre estar atrás de títulos. É o meu pensamento. Eu respeito quem pensa o contrário. Mas eu, particularmente, penso grande. Principalmente para o Leão Azul. Quem conhece o nosso trabalho sabe disso. Outra questão. O clube do Remo, né? Nessa questão de contratações, a qualquer momento pode aí sim, né, ter um furo de reportagem e fechar pré-contrato com algum jogador. E podem ter certeza que a gente vai sempre estar deixando aqui informações para vocês e também no nosso Instagram, @tnd_line733, que estaremos sorteando na segunda-feira uma cesta básica para quem for lá no Instagram se inscrever e responder a pergunta de onde nasceu o seu remismo, né? O que fez você se tornar esse torcedor do Clube do Remo aí apaixonado pelo Leão Azul. Galera, fim de vídeo, tá? Não se esqueçam, deixa o like, te inscreva no canal, compartilha nosso vídeo. Amanhã, vídeo às 13 horas e live às 20h30, com várias revelações e uma conversa com vocês. O que vocês acharam das eleições? O que vocês querem para o Clube do Remo 2024? Essas renovações de contrato são boas, não são? Essas peças que já foram aí pelos bastidores anunciadas, é legal para o Clube do Remo? Deixa sua opinião. Eu deixei a minha, mas eu quero a de vocês aí nos comentários. Valeu, galera. Até o Souza, TNDCR. Um abraço. Fui.